aqui de novo pro canal! E essa daqui é maçaroca, né, Theo? É muito grossa. Esse é um Olha. tronco, hein? Bora lá. Então a gente vai tirar as madeiras de lá. E eu sei de um jeito. Sabe de um jeito? Pessoal, a gente tá durante o desafio das 24 horas E eu já Na decidi casa onde que eu vou dormir. da montanha. Eu já decidi onde que eu vou dormir. É? Tá Ai, bom. que susto. Eu já tô com a madeira aqui, tá muito pesado. Joga aí, ó. Mas não faço Isso. Agora eu vou tirar a capa que tava... E deixa eu mostrar o jeito. Tu quer jogar fogo nisso aqui e depois a gente bota a nossa por cima? Acho que não, melhor botar por cima de uma vez, hein? E deixa eu mostrar o jeito. Que jeito? Vamos só jogar fogo aí e bota a nossa nova por cima? Mexe nas de baixo não, tá? Ó. Tirei um Pronto. pouco, ó. Depois eu vou deixar chega. Tá bom assim, tá? Pera aí. Ah, mas não tem tanta lenha assim não, Theo. Olha aí, ó. Vamos ter que usar. Arruma, me ajuda a arrumar. Eles agora arruma outra vez. Tem que arrumar. O que você tá fazendo? Tô tirando o resto. Mas a gente não vai botar fogo nisso? Aqui não mexe mais não, que aqui tá sujo embaixo. Embaixo tá sujo. Não mexe mais embaixo não. Não bota a mão embaixo não. E agora? Agora eu vou pegar o meu mente. Posso botar esse? Pode primeiro as grandes. Primeiro as grandes. Então, Agora, a sua, né? Eu ajudo. Pera aí. Vai. aí depois os pequenos. Tá. Em cima são assim. Na fogueira. Passando. E a gente já tá fazendo. Fazendo o que? Fogueira, né? Então, ó, vou botar essas daqui A também. ó. maçaroquinha A maçaroquinha. Tá. Essa daqui quebrou. também, certo? Maçaroquinha. Gente, olha a contribuição da Bianca pra fogueira. Calma aí, eu vou contar pra vocês uma coisa. Tem gente no meio da floresta, né? Que pega uns gravetinhos assim desses menorzinhos, tira esses galhos maiores e usa isso aqui de espeto, né? Eu vou usar isso aqui pra comer marshmallow hoje à noite. Tá doida? Não tem garfo, Um garfo sim. não tem faca e não tem palito de churrasco. Vai ser isso daqui. Aí eu acho que eu vou pegar isso aqui pra mim e o do Theo eu vou arrumar um aqui no chão pra ele. Aí, bota no chão. Aqui, ó. Pra Pô, botar marshmallow, vai é ter isso aí? Não, pra marshmallow eu Não sei, pensei. Isso aqui é etanol. Não é só jogar fogo. Fogo, a Bianca vai esfregar os gravetos até acender. Ah, tá bom de etanol já. Tá bom já. Calma, senão não acende não. Pô, vai ver. Tu vai Aqui, ó, só botei esse golinho aqui, ó. Ele vai Cadê seu explodir. toco? Gente, que legal. Até que o pai é inteligente. Depois ele vai botar pra acender lá. Devagar, não chega muito perto. Pagou. Mas apagou, pera aí. Deixa o pai fazer de novo. Bota pra no você. chão. Nossa, Ó. que maneiro. Dá pra Aí eu fazer vou esse gravetinho aqui? Aí Não, eu vou dá, ué. raspar Bota nisso. aqui. Molha aqui, Bianca. Quero fazer um gravetinho. Pode acender os dois. Eu Só não quero vou acender meu acender. gravetinho. Tá. Eu vou pegar a tocha e colocar ali. Colocar ali. Tu e a irmã junto. Acende meu gravetinho. Segurem aqui, segura. E você segura aí. Não soltem, Theo. Não solta, Theo, pelo amor de Deus. Ó, ele vai soltar água. Não, vai ele não soltar, vai. não. Vai. Pode segurar. Eu sabia que ele ia soltar. Água. Vem, Theo, vem cá. Pode acender? Vamos lá acender. Eu que vou colocar. Água, o Theo. Tá, não é aqui não. É lá, ó. Eu sabia que ele ia soltar. Devagar, Eu sabia. devagar, devagar. Eu vou ter que acender essa tocha grande aí. Vai, o Theo Bianca, vai tu jogar no acendeu o chão. teu? Não, agora eu vou acender de vez, tá? Vou acender de verdade a grande.
Tá tudo certo já, gente? Aham. Não Tá. foi, hein? Só que coloca rápido antes de queimar a mão. Isso. Uhul! Olha, gente, que fogueirão. Olha. Dá o medo de algum deles cair no chão e começar a pegar fogo, não dá? Eu tenho medo, eu sou... Gente, acho que eu vou sentar aqui um pouco. Agora ficou calorzinho, ficou dela. Então, aí antes dela apagar, Ela pega. vão acender, ela vai pegar. Theo, vem cá. Vamos botar esses menores aqui, ó. Bota aqui. Hã? Ó, vou pegar. Não, Vai, pode joga ficar tranquilo, aqui. o fogo não vai pular não, é só botar, ó. Ó, eu queria botar. Aqui, ó. Ó, eu vou jogar. Não precisa jogar não, pra não derrubar. Bota ele com cuidadinho aqui, ó. O fogo não vai pular em Caiu. você não. Aqui, vem, pode chegar perto. O fogo não vai pular em você não. Encosta ela ali e solta. Não precisa fazer assim não, aqui, ó. Pode, vem cá. Parou. Faz assim, ó. Encosta Tá, com calma, com e calma. solta. Isso, não precisa jogar. O fogo não vai pular em você. Vai, coloca ali. Calma, gente. Aqui, ó. Bota aqui nessa parte, a ponta dele. Não, né? Peraí. Tá rezando. Ih, meu Deus, colocou. Nossa, ela tá apagando. É assim mesmo. É, assim, Botei. algum... Tem uma que dá pra tirar ali, pelo menos? Não. Pera aí, não, mas tem outras por aqui. Dá pra tirar, né? Não, só pequenas, olha. Tem umas que dá pra tirar aqui, ó. Por que você quer tirar? Ah, o negócio nem Pra acendeu direito ajudar ainda. uma coisa aqui, pra acender Vamos ver se esse negócio pega fogo, tá bom? um matinho. Pra pegar nos fogos. Peraí, que eu tô ajudando meu pai. Tá, né? Tô fazendo uma tocha. Aqui, ó, tem que pegar pra baixo. Mas ali embaixo já pegou. Agora eu acho que ela não apaga mais não, tá, gente? Pronto, pegou fogo. né? Pegou Deixa eu ver. fogo? Vou guardar esse álcool e já volto. Caraca, meu, pegou fogo rápido. Ó, a gente vai contar uma história de terror na fogueira. Como que é, Theo? Conta aí. Tintas. Gente, olha meus... Era uma vez um zumbi com uma faca na mão. Caiu no chão e perdeu a mão. Tava com o pé. Por A gente favor. teve que acender a fogueira porque o frio tá demais aqui na casa da montanha. Olha a casa lá. É um pouco longe aqui da fogueira. Gente, eu acabei de fazer uma tocha. Tá bem calorzinho aqui perto, né? Ó. Arde o olho. Fica no lado de cá, é porque tem vento indo daqui pra aí. Fica no lado de cá. Depois que tu fica muito perto do fogueiro um tempo, Fica aqui onde eu tô. começa a sair assim, ó. Piscando o olho. Olha, tá em chamas. Parece bichinhos. Meu rosto tá todo quente agora. Achei uma tocha. Achei uma tocha. Que nem precisa ficar muito perto. Calma. Calma que eu tô... Tem uma tocha também? Vai. Vem uma tocha pra você. Uma pro Theo e uma pra irmã agora. Vai lá, Bianca. Tô com medo da tocha do Theo em mim. Agora eu vou dizer pra porque vocês tem que não vai ficar apagar mais. bastante tempo. Vou deixar... Vamos aqui. Apagar esse pouquinho. Isso tem cheiro de incêndio florestal. É, né? Não adianta ir não que tem. Isso aqui não dá pra arrumar não, isso aqui vai ficar assim. Não sei embora. Coisa. Gente, a gente foi. Olha bolas.
Eu, ó, arrumei mais ou menos. Você arrumou? É o Alan que você arrumou igual eu arrumo meu quarto. Foi depois que eu mexi, não tava assim não. Mas tá bom, já deu. Fiquei O muito restante aqui não cai. Que isso, Theo? Uma taxa. Eu vou fazer um pedido pra você se inscrever e deixar aquele super like. Já foi? Fizemos aí, ó, a fogueira. Já comemos marshmallow. Taxa. Acendeu tocha. Nem sei onde que ela arrumou isso, Theo. no chão, gente. Vou deixar muito tempo. Pra pegar muito fogo. Para ser uma taxa de verdade. Dá tchau pra cá, galera. Tchau! Se vocês gostaram do vídeo, se inscreve no canal e deixa o like.